Bom dia, pessoal, tudo bem? Vamos fazer uma maquiagem básica. Vamos lá? Então, gente, é o seguinte, eu vou fazer aqui, tô aqui com essa cara pálida. Então, vamos dar um jeitinho nessa cara pálida, né? Vamos fazer uma maquiagem básica para o dia. Pra sair aí e dar uma voltinha. Vamos lá, então. Bom, gente, é o seguinte. Como vocês sabem, eu não fã de base, não. Eu costumo usar isso aqui, ó. Creme, é protetor solar com cor, entendeu? Um BB Cream cremoso. Esse daqui é da L'Oréal. Eu adoro, esse pra mim não tem outro melhor, não. Eu vou olhar aqui no espelhinho aqui do meu lado, ó. Entendeu? Então, gente, não tem segredo, não. É maquiagem básica e eu costumo passar com o dedo, porque eu não sei passar com pincel e não dá certo, entendeu? Então, esse produto aqui eu passo com o dedo mesmo. Terminar aqui. Pessoal, esqueci de falar, mas antes de eu passar o protetor com cor, eu hidratei o rosto, lavei bem, hidratei, passei um hidratante e passei um prime. Qualquer prime que você tiver, eu esqueci de gravar eu passando isso, né? Se não esquecer, não é eu, né? Então é isso, ó. Passei o protetor com cor. E eu passo um pouquinho de corretivo só aqui no olheiro aqui, ó. Bem pouquinho, só para ajudar a clarear, porque o meu olheiro é muito feio, né? Muito profundo. Só um pouquinho no olheiro, ó. Espalho com o dedo também, tá? Eu não sei fazer nada com pincel, não. Lembrando, gente, que é só o jeito que eu faço, tá? Tô aqui ensinando nada pra ninguém, tanto é que eu não vou nem ficar mostrando marca, essas coisas, porque é só mostrando pra vocês, né, como que eu faço uma maquiagem basiquinha pra sair por aí, dar uma voltinha. Passando maquiagem na cozinha. Gente, é o seguinte, eu não tenho penteadeiro, vocês estão cansados de saber disso, né? Então, quando eu vou fazer uma maquiagemzinha assim, eu travo as coisas aqui pra cozinha que eu vou usar. Sento aqui, porque é um lugar que tem claridade, bastante claridade. E faço aqui minha maquiagem aqui sentada na mesa. Entendeu? O que que tem, né? Cada um se vira como pode. Então, depois que eu fiz isso, preparei a pele. Bom, já mudou aquela cara que eu tava, né? Aí, o que que eu faço? Eu vou passar um blushzinho. Olha que lindo esse. Ele é mosaico, tem várias cores, né? Ah, não sei nem falar o nome dessa marca, ó. Só sei que ele é maravilhoso. Então, eu vou passar um blushzinho para tirar um pouco essa coisa branca, né? Esse pincel aqui do Avon é maravilhoso para passar um blush. Não deixar a bochecha muito rosa, não, porque é dia, né, gente? Então é só um toquezinho mesmo. E aí eu passo esse iluminador. Olha que lindo! Que mara!
Ele é maravilhoso, gente. Ele eu passo só um pouquinho aqui em cima para dar um brilhinho aqui. Para os olhos. Essa sombra, gente, Mara, ó, tons de azul. Ela é da Eudora. É maravilhosa. Então eu vou fazer o côncavo com esse azul escuro aqui, bem jeans mesmo. Gente, ela é claro que ela é bem pigmentada, hein? Tá vendo como ela é pigmentada? Tem que tomar cuidado. Eu tô olhando aqui no meu espelho, tá? Não, parece que tá tudo borrado, né? Calma aí. Eu uso um algodãozinho meio molhadinho pra me consertando. Tá vendo aqui que deu uma borrada boa, viu? É que ela é muito pigmentada. Então, onde ela pega, minha filha, não sai mais não. Me consertando. Aí eu pego um outro pincelzinho. Pego essa aqui mais clarinha e vou aqui na pálpebra. Ah, mas você tá tirando da base que você passou. Não preocupa, que depois a gente conserta, viu? É porque ela é muito pigmentada, então ela cai. Onde ela cai, você já tem que tirar, senão não sai mais. Aí eu venho com essa bem clarinha aqui. Passar aqui em cima. Aí sabe o que eu pego? Pego um outro pincel, porque esse que vocês usaram já tá sujo, né, gente? Então você tem que ir trocando de pincel. Ó. Aí você vai passar a branquinha bem aqui debaixo da sobrancelha. Só pra dar uma clareadinha aqui. Agora eu venho de novo com essa escurinha, dou uma batidinha, vem depositando. Bom, agora é o seguinte, eu venho com lápis, vou passar os lápis, eu não passo delineador em cima, tá, gente? Eu passo lápis, eu prefiro lápis. Vamos lá então passar. E
Eu também não faço gatinho, ó, porque a gente que tem a pele madura, essa pálpebra já tá caindo, né? Então, se você faz gatinho, na hora assim pode até ficar bonito, mas depois a pálpebra cai em cima, faz uma reboqueira que não tem condição. Então, nem faço. Vamos fazer o outro. Passar o lápis embaixo. Vou olhar aqui no espelho. Esse lápis meu aqui tá pequenininho, ó. Mas eu gosto tanto dele, ele gruda e não sai, ele não fica escorrendo igual os outros. Ele é da Boticário. Ele é simplesmente mara. Ó, ele gruda e gruda mesmo. Passei a sombra certinho, eu venho aqui, faz um pouquinho de corretivo, porque eu fiquei consertando e acabei tirando, né? Corretivo dessa parte. Então é tudo na base do dedo mesmo, viu? E você passando sempre um pouquinho a mais depois que você faz os olhos, ele ajuda a segurar o lápis ali no lugar, entendeu? Vamos passar a máscara agora. A máscara eu tô usando essa aqui, gente, da Max Love. Aí confesso que eu não gostei muito não, eu prefiro uma mais potente. Tô passando essa porque eu não tô com outra. Eu preciso urgente comprar máscara. Ó, tô passando essa, quebrar um galho. Mas olha como muda o olhar da gente, cara. Incrível, né? Depois eu vou ajeitar melhor essa câmera para você ver bem nos detalhes, viu? Que agora não tá aparecendo muito, porque essa câmera minha é horrível. Uma ajeitadinha aqui na sobrancelha. Eu não passo nada na sobrancelha, não. Só pentei. Porque ela já é pigmentada, eu acho que não precisa, entendeu? Bom, agora vamos para o batom. Batom, vou passar esse pink que eu adoro. Ele é mate. Então, para você sair aí para rua, é excelente, viu? Pessoal, antes do batom, tava esquecendo o pó. Eu passo um pouquinho de pó, bem pouco, porque pele madura não gosta de pó. Então, você quer ver a sua pele craquelada, você ficar enchendo de pó, parece tudo as rugas, então eu só dou umas batidinhas assim, só pra por cima mesmo do blush que eu passei aqui, ó. E com esse calor que tá fazendo, gente, nem compensa ficar passando coisa aiada não, porque dali a pouco você começa a suar, vai tudo por água abaixo. Vamos pro batom então.
Esse batom aqui, ó, ele é da Ruby Rose. É batom de um lado e do outro lado é um batom de gloss. Não, é um batom, não é um gloss, só que é de pincel. Gente, maravilhoso esse batom. Eu adoro. Tem esse pink e tem o meio uva. Se bem que eu não sou chegada nessas cor uva, vermelho, eu não sou chegada. Eu gosto mais é de tons rosa. Pra quem me conhece aí sabe que eu amo batom rosa. Eu até passo o outro, mas eu nem me sinto bem, sabe? Porque eu gosto do rosa. Então é isso, gente. E essa maquiagem basiquinha. Basiquinha, só isso. Não preciso de mais nada. Soltei aqui o guacho aqui. Soltei o guacho. Pra ficar com uma carinha melhor, né? Gente, mas olha como muda uma maquiagem, ó. Vocês viram o jeito que eu apareci aqui com a cara? Eu vou ver se eu acho um ângulo melhor pra vocês verem melhor, porque a luz aqui estoura, sabe? Deu pra ver bem como mudou o antes e o depois? Olha isso. Pertinho pra vocês verem, ó. Melhorou, né? Melhorou bastante, né? Então é isso, gente. Uma maquiaginha básica, rapidinha, sem muita coisa, entendeu? Porque eu não sei como tem, gente, essas maquiadoras aí profissional, passa mil e uma coisa na cara. Eu não tenho paciência, entendeu? Eu não tenho paciência de ficar passando aquele mundo de coisa. Em primeiro lugar, a gente não tem tanta coisa assim pra passar, entendeu? E outra, eu acho que não há necessidade, porque olha, você viu aí que eu não passei quase nada e mudou, olha aqui minha, que linda, ó, mudou. Então é isso, ó. Sabe o que eu usei? Vou mostrar pra você agora rapidinho. Eu usei o meu creme, o meu protetor solar com cor. Usei um corretivozinho, esse aqui é da Natura Aquarela, um corretivo, um prime, hidratante, um pó, uma sombra, um blush, ficou bem fraquinho, bem delicadinho, um iluminador também, bem delicadinho, que quase nem tá aparecendo, um lápis. E uma máscara. Só isso que eu usei. Então é isso, pessoal. Se você gostou, dá aí o seu joinha. Compartilha aí. Se inscreva no canal. Se você não me conhece, eu sou Rosana Balbino. Esse é o canal Rosana Balbino e você. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!